Projeta un senso dinamico, sei che continuamente botanha in funzione nuova e teoria non cambia. Sì, tu hai non sta haia nuove vondsmeldingen, per desde 1999, regularmente non si comincia a reinventarizzare il sito. Sa che ti parla che danno ti vado a essere sito, se ainda questo certo sito non esiste. E construzione e uso di terreno durante l'ultima decada stava esplosivo. Che non puoi immaginare che sia un effetto molto grande nel sito archeologico. Che non sta haia di fronte a Iasco. E informazione nuova che ti invita a indicare il contrario del quale non sai. Nel caso qui, non c'è alcun artefatto con questa haia, che ti mostra che probabilmente, ma per me, che 2500 per me, che Cristo già in Giana tot Naruba. E se mi provviso un fece, mi chiede di portare entre 5000 e 10000 per me, che Cristo. Ik denk dat 500 jaar nog staan we hier dispuus die je gaat Europeen en voor mij kun je dat ding gewoon groepen van indigenen, algum, kun dat ding een propje influencia, maar desde je gaat Europeen en paar we hier nog ding 90 nationen te bieden Europa, we hebben ding een mix completo die andere culturen, maar als we wat ding wat profundo, kijk hoe precies dat de continuïteit cultural indígena nos provoca está hobby diverso. Cada día nos paga nos compras cu placa dorna cu símbolo nan indígena, específicamente caquetillo. Piscador nan rubiano ta usa mesmo sitio pa pisca cu antes en janan tava ta usa. Hasta tin viaja, te ainda nan ta usa en mesmo método nan. De hobby arte contemporáneo rubiano e imagen ta refleja un sentimiento amerindio. Fiesta nan religioso manera de ragai, aunque totalmente adapta pa catolicismo, ta originada en fiesta nan di cosecha di el pueblo nan indígena, cu ainda nos pormira den cierto área di Latinoamérica. Nos idioma papiamento, tin por lo menos 200 palabra activo cu ta amerindio, y alrededor di 100 palabra cu ta específicamente caquetío. Y así na tin hopi más. Y nos tinos dibujo na riba branca. E dibujo na riba branca nosa crece kunan. Pa hopi di nos, nanta marcha kun. Paso nosa di chiquito nos tawana. Nos nota realizar kun especial nanta, kun importante nanta. Engelek nanta parte di patrimonio mundial kava. Para mi eseta herencia injan. E bodem archief. Aruba está mais rico no material arqueológico e não está somente a parte bonita que nós estamos no museu arqueológico, está a história de gente que usa a parte. Quem cantou a gente que estava lá que influenciou-nos tanto? Nos antepassados indígenas, está, eu sou aqui como dois diferentes grupos para promover. O primeiro grupo, que nos chama indígena pré-cerâmico, está basicamente grupo de família chiquito, tem a suíça da antropíba, tem grupo de 10 para 25 pessoas. Fisicamente, não está rena, que está forte, musculoso, para sobrar grandura e altura, por exemplo, de Hombra, está 1,57 e Moena 1,49. E orbo em bicicleta, não é hueso, não está rena forte, pero chiquito. E se voar na maneira de biba, não está pescadora, recolector e caçador, esse cultura dia, não está buscando comida. E na Bíblia 3.500 anos na Rúba, é de 2.500 por meio de Cristo, de 1.000 depois de Cristo. De na dieta, nós podemos reparar também na investigação físico-antropológica, com 70% de na comida, ou de comida marina. Mas como é que a gente aqui a chegar à Rúba? Tem duas teorias muito importantes, que está aqui, é uma mais sustentável no mundo arqueológico, que uma está visto que nós temos de Venezuela, na Bahia Corsau, e de Corsau na Bahia Bonaire com Aruba. Tem alguma indicação, evidência que alguns dizem que nós temos certo artefato que nós estamos fabricando. Tem um momento que está 2500 por meio de Cristo que na Corsau, de repente, a atividade está stop. E o momento é que a aparição de artefato e atividade na Bonaire e Aruba. O único problema está com
porta artefacta acta ago hopi universal dus en noting nadi de ber specificamente ku grupo ku abai corso pro me e maneira me bisa ori tambi aruba ting information ku porta actividad dato pro me cabo ku dos mesmos pro me Cristo. E outra teoria ta bisa ku via di America Central e costa di Colombia e Venezuela direttamente in janang a pobla aruba. E un professor hopi conosciuto in archeologia ta sosnese a mim mesmo está muito sucesso aqui para sobre o professor aqui que se chama Irving Rouse, que disse que em Janang, o Arau, que está vivendo delta de Orinoco, da papia ao dia, é um idioma que está agora categorizado como um idioma macro-chipchan. E em Janang, o Arau aqui está vivendo ainda de forma arcaico e se boa que é macro-chipchan, é distribuição geográfica, está caído em, vooral em Colômbia. Se bom nosso aqui Santana nan tem similaridade nan cultural e físico hopi grande mesco e Santana na Colômbia entre outro. Dus en anti o link hopi importante mesco a mim te quero cu ta ya lo pone pensamento vai dinga direção cu em Janang dus lo aiega directamente for the coast di Colombia vai Venezuela e vai by Aruba. Dus sing by corso pro mim. En Janang press ram cu tota henan lo qual è molto importante, turdia na messer sobrevivi, con na messer busca na comida, come con na ting agricultor, na tauti messer un territorio grande, ma sobra se vuoi messer busca comida turdia, un dato momento è territorio piligelo, ando si sa lo rak uitgeput, e sei che men cu no porting hopi gruppo ta biva na messer luga, e sei tam che men cu na tracront che men poto nomadico o semi nomadico, in caso sono di gruppo tauti semi nomadico, e ja, dan tot een mester kent hopi cerca mes di lama, maar sobre un gran pari nan dieta tot basariba sun lama in sino swak e sino nan archeologo, una nan ubica. Langs wie nos tien un tiki mas di bini dos sino aruba, e majoriti nan ta ubica dentro di un kilometer di lama, of di sino nan kuting fuen nan permanente di awa dushi. E na aruba nunca nos tot portau tien probabilmente mas ku 3 of 4 grupo tapibano na mesmo momento. Después de Abiba, para miles de años en Aruba, de repente hay evidencia de un otro tipo de pueblo. En Janang Cacatillo, o también se llama en Janang Cerámico, está en más alto. Está en una estructura entre 1,55 y 1,70. Algo muy importante, que está diferente con Nang. Como, se nos comparamos com o primeiro grupo, está com a cabeça, está abaixo e rancho, sendo que o primeiro grupo está com a cabeça largo e small. E se nos falar de cultura, está agricultor primordialmente, e está vivendo em grupos grandes, está vivendo fio em um lugar, desde a aldeia, tem grupos de 100 para 250 pessoas. O pueblo cerâmico tem um nome para sobrenanta distinguir um mês, dorme um conhecimento para trazer artefactos de cerâmica. Uma vez que tem agricultura, você tem tempo para especializar, você tem tempo para fazer outra coisa. É tempo aqui para produzir cerâmica, que é muito importante para a transportação de material, para armazenagem, para servir comida, para meter na cerimonial, cozinhar, número que já não é pré-cerâmico no total. Já 5.000 anos após Cristo, o povo cerâmico estava vivo em área que nós chamamos Medio Amazonas. Onde o Rio Negro está topa com o Rio Grande da Amazônia mesmo. Maneira e pueblo nan tava ta crescer, certo membro nan a comissa migra via e diferente rio nan e forma outra cultura e outro idioma. E um momento entre outro via e rio nan Yaracuy portuguesa, nan vai em direção de norte da Venezuela, onde nan chega 800 depois de Cristo. Ora nan chega nan, já nan a destruir o idioma cacatio conhece como tal, anto tam cultura cacatio conhece como tal. Alrededor de 1000 después de Cristo, e cacatio na a cruza la ma y a bin aruba. Sitio na pre-cerámico, mas tanto pota hay na riba e paisaje di caliche, kalkstein, manante a menos holandés. Es aqui nota estranho, habitante na periodo pre-cerámico, tava ta recolectona, piscadona, e na notava ta ting paquico ta mucho leu di efuente di nan cominda eigenlijk dus bota haya hopi di resto nan di e tempo ei dus di pre-cerámico riba e paisaje di caliche mas na costa pero tambe den pa den na canachito por exemplo
Kutambe, ta Calici. E abitante ceramico in Gianca che tio, tava to agricoltore. Be a risultato e agua dulce, fuente di agua dulce, tota e cosa más importante. Paso e pueblo na más grande di periodo ceramico Santa Cruz, tanki Flip, Savaneta, Paquito Bos, tutta banda di Roina. Dus caminda cu e agua ta queda para e usa e agua dulce tanto pa su consumo como pa su plantación, tava to hobby importante. E distribución aquí ta uno cu Botawak riba fule isla e está diferente na e paisaje bio e paisaje di Aruba Lava formasi na media isla camino cu e ni abitante pre ceramico ni abitante di periodo ceramico abiba sino mas bien a usa e paisaje bani Yamanota bani dos playa pa ta lugana camino na extrae materia na ta usa e Aruba Lava formasi pa e piedra pa qual na ta hanang nang hement nang certo di na adornos na. Dus cada paisaje wordt gebruikt voor een diferente activiteit. Anto e sitio nan grandi potahaya durante periodo ceramico riba e lo que nos chiama tonalit. Aunque e caquetillo nan no abiba malo na ruba, sempre na queda con un lazo nan cu terra firme. En jana caquetillo de ruba toto foro parte de un paramount chieftain. Nos mese imagina con na Venezuela toto in cinco nación di caquetillo toto biba. E é uma nação específica que é importante para nós, é a cactuana de Costa de Falcão. E nós estamos organizados com um cacique supremo na top, um diabo, nós chamamos ele. Pode ser todo um diferente cacique de distrito ou de província, o tamo todo diabo, e pode ser nós estamos em cacique de aldeia, que todo dati haunan. Agora, se na Ruba nós estamos em cinco diferentes aldeias, cada um com seu próprio cacique, que é o cacique que domina a Ruba, é Diao, que vive na Santa Cruz. Santa Cruz é a capital de Ruba. Ainda Diao aqui é o balde do cacique supremo na coro. O laço na terra firme também está evidente de um artefacto de período aqui. A Ruba forma parte do kerngebied, ou do coração da sociedade de cactuana de Costa de Falcão. Sei que a cultura que na Ruba está quase um por um. Com o qual eu estou na Venezuela. Mesmo um câmbio, mesmo uma influência, riba cerâmica, eu estou na Bacpus Cerâmica. Para nós, a arqueologia é maneira de idioma de indiana. Nós temos informação tecnológica, laço social, comercial, pensamento ideológico, cosmovisão, etc. Eu estou na Bac. Então, desenvolvendo o que está passando na Venezuela, está passando na Ruba também. E a Ruba tem um rol muito importante, tem um laço marítimo. Que está de coro para Aruba Cocorçal, vai para a península de Guajiro, onde o comércio está assim, com o grupo nan, que está viva mais no interior da península aqui, de rancheria, vai de rancheria e de área andino e Colômbia. Mas sobre não dúvida, aqui está tendo um nível com certo gente, status pessoal, está mestre de objeto nan. De um nível para por mostrar com a terra de um nível alto e essa aqui na mistura busca de por exemplo ouro ou jade e essa na mistura busca na Colômbia e essa é toda bem na Venezuela via Aruba.